Certo dia, eu passeava pelas ruas de novo. Eu ia passar pelo coreto da praça principal, me deparei com um antigo conhecido, que me parou-me, comentou-me, me puxou para ouvi-lo recitar versos de poetas famosos. Mas por estar cansado, ao me encostar num pilar do tal coreto, fechei os olhos por algumas vezes, mas indignado, meteu os versos no bolso, parando a leitura. Continue. Já acabei. São bonitas de fato. Mas quando fui pedir para continuar a leitura, ele se afastou chateado e saiu me chamando de Dom Casmurro, querendo me chamar de nobre calado, ouvindo o Dom por ironia e o Casmurro não seguindo o sentido literal que possui. Sabes, cara criado, essa casa que vivemos foi feita por um motivo especial. E qual seria, senhor? Um dia, senti muita vontade de produzir aqui no Engenho Novo a casa que vivia em Matacavalos. Com tudo igual. Os quadros, as pinturas. Mas por quê? Quis eu atar as duas pontas da vida. Restaurando a velhice na adolescência, contudo não deu certo. Me lembro de um dia, quando criança, lá por 1857, ia entrar na sala de visitas, quando ouvi falar meu nome, e logo me escondi atrás da porta. Dona Rui, o senhor acha que está na hora de cumprir a promessa de colocar o Bentinho no seminário? Mas por quê, José? Bem, nosso Bentinho tem passado muito tempo com a Capitolina, filha de Pablo. E caso eles resolvam namorar, será difícil separá-los. Lembro bem que a minha mãe discordava de tal situação. O meu tio Cosmo ainda comentou por cima que não passava da fértil imaginação do José Dias. Ele irá de qualquer jeito para o seminário. Essa promessa jamais deixará de ser cumprida. A tal promessa que a minha mãe falava foi feita antes mesmo de eu nascer, tendo-lhe nascido o primeiro filho morto. Minha mãe pegou-se com Deus que o segundo vingasse, prometendo se fosse varão, daria um padre a Deus. Depois de deixar meu esconderijo, parei no quarto, me atordoado, e passei a andar de um lado para o outro, pensando nas palavras de José Dias. Sempre juntos, em segredinho, se pegam de namoro. Então eu amo Capitu, mas ela me ama também. É certo que não éramos tão próximos, mas nesse último ano, ficamos bastante unidos, tanto quando éramos crianças. Mas tudo o que fazíamos era apenas travessura de criança. Tudo bem que, às vezes, até parecia que ela me cortejava, e eu fazia o mesmo. Graças a José Dias, isso não me sai da cabeça. Eu amo Capitu e Capitu me ama. E naquele momento, uma emoção tão grande tomou conta de todo o meu corpo. Nunca tinha me sentido assim, apaixonado. E ali, pensando em Capitu, de repente escutei a voz dela, e fui de encontro com ela. Já que éramos vizinhos, os encontros eram fáceis e regulares. Quando a vi, ela, ao se deparar comigo, fechou o caderno que escrevia, rapidamente, como se quisesse esconder algo de mim. Mas ela olhou-me novamente e eu, com o meu gesto mudado, a deixei inquieta. O que é que você tem? Eu nada. Nada não. Você tem alguma coisa? Ao vê-la tão perto de mim, me tornei olhos e corações. Um coração que com certeza sairia pela boca. O que é que você tem? Eu nada. É uma notícia. Que notícia? Eu quis dizer que ia para o seminário, para que pela ação dela eu pudesse concluir se ela gostava ou não de mim. Então... Nisso olhei para a folha que ela arrancara antes de fechar o caderno, e tal curiosidade tomou conta de mim. Me aproximei dela, ela me agarrando, tentou pegar de mim, mas eu fui mais rápido, peguei de volta e li esses dois nomes, assim dispostos, Bento e Capitolina. Ao olhar para ela, eu olhava o chão, mas veio a me olhar, e assim ficamos, nos olhando. Nós dois não precisamos dizer nada, o caderno falou por nós. Vocês estão jogando? Capitu e eu logo disfarçamos. Capitu, não me estrague seu caderno, sabe que não temos dinheiro para outro? Quando ficamos a sós, contei a novidade que me afligia para Capitu. Eu te juro, Capitu, não sinto a menor vontade de ir para o seminário. Capitu ficou paralisada por um momento. Beata, papamissa, sua mãe é uma ordinária. Eu te prometo, Capitu, quando herdar a casa, vou expulsar José Dias de lá. Ela havia me perguntado também por que José tinha tocado no assunto, mas como o assunto era a própria Capitu, não disse nada. Sabe, Capitu, minha mãe também está mal, ela até chorou. Poxa, Bentinho, me desculpe. Dona Glória não teve culpa. Ela só é uma temente a Deus. Me sentindo aliviado, confesso, mas andando, surgiu um vendedor de paçocas. Paçoca, olha a paçoca. A bela senhora gostaria de paçocas? Obrigada, mas não tenho dinheiro.
Me vê duas, por favor. Opa. Chora, menina, chora. Se eu tivesse dinheiro, poderia mandar Bentinho para a Europa. Bentinho, precisamos de ajuda. E eu acho que o mais apropriado é José Dias. Capitu, de fato, era boa manipulação. Para que o plano dê certo, prometi rezar 1000 Pai Nossos e 1000 Ave Marias. Afinal, eu já acumulava um grande número de promessas não cumpridas. Eu até tentei convencer a prima Justina a me ajudar, mas ela se negava a se intrometer em assuntos onde não tinha sido chamada. Tio Cosmo e o padre nem seria preciso tentar, já sabia que não iriam ajudar. Bentinho, não acho necessário você ficar andando culpado, principalmente sua filha, Capitu, com seus olhos de cigana oblíqua e dissimulada, manipuladora e falsa. Sabe, José Diz, tenho a menor vocação para ser padre, desde você convencer minha mãe? Impossível, Dona Glória está irredutível quanto à sua promessa. Poderia estudar leis em São Paulo. Bom, nesse caso, irei convencer sua mãe, assim poderemos lutar juntos. Se ele for estudar leis fora da capital ou até mesmo do país, eu posso acompanhá-lo sem pagar nada. As leis são belíssimas, Bentinho, muito belas. Quando cheguei, contei o que faríamos a Capitu. Ela tinha ficado satisfeita, afinal qualquer coisa era melhor do que ir para o seminário. Passaram alguns dias, e já dias nada fez, e quando visitamos Capitu, ela ficou cobrando algo de mim em relação a isso. Me lembrava das palavras do Dias sobre os olhos de Capitu. Deixa eu ver seus olhos, Capitu. Olhos de cigana oblíqua e dissimulada. Eu não sabia o que era oblíqua, mas dissimulada eu sabia. Que é? Nunca vi meus olhos? Me faltaram palavras para descrever o que eram os olhos de Capitu. Nenhuma obra de arte superava tal beleza e encanto. Nada é capaz de dizer o que eles foram e me fizeram. Olhos de ressaca. Você podia deixar o pentear seus cabelos. Você vai mais embaraçar isso sim. Depois você desembaraça. Vamos ver. O trabalho era trabalhado, às vezes por falta de jeito, outras de propósito, para desfazer o feito e refazê-los. Mas os cabelos iam acabando, por mais que eu quisesse ter me dado. Pronto. Está bom? Olha no espelho. Levante a cabeça, Capitão, você pode se machucar. Ao chegar em casa, me senti diferente. Sou homem. Padre Cabral tinha ido me ensinar latim. Latim é importante, Bentinho, mesmo que você não queira ser padre. Ele vai ser padre sim. Eu estava mal e sentia um certo desespero, então decidi correr para os braços de Capitu. Quis beijá-la, mas o pai de Capitu chegou, então fomos para minha casa. Mãe, quando eu vou para o seminário? No próximo ano, depois das férias. Mas eu não tenho vocação. Vocação vem com o tempo. Não tem jeito de você pedir para que Deus te livre dessa promessa? No dia seguinte, fui até Capitu, mas ela não estava muito bem. Estou preocupada, Bentinho, com o que sua mãe disse. Você quer que eu te diga o que conversamos? Então eu contei, e ela se mostrava desapontada, enxugando as lágrimas irreais. Você tem medo? Medo do quê? De tudo, Bentinho. Como assim? Medroso. Mas por quê? Nada, tô só brincando. Eu tô cansada, queria descansar. Até chegamos a nos despedir, mas ficamos parados ali, enquanto Capitu desenhava com o graveto na terra. Se necessário, você tiver que escolher entre eu e sua mãe, quem você escolheria? Ficaria do seu lado. Mentiroso. Capitu, a vida de padre pode ser boa. Bom mesmo deve ser cônigo. Capitu, me prometa, quando eu me tornar padre, você só confessaria comigo e se casaria comigo. Isso ia dar muito tempo. Casamento até não, mas o batismo do meu primeiro filho sim. Após uma pequena discussão nossa, que para ser sincero, foi mais uma competição para ver quem pedia mais desculpa, ficamos ali, um encostado no outro. Sabe, Capitu, prometo me casar apenas com você. E ela me prometeu o mesmo, e passamos a planejar nosso futuro juntos, e prometemos acender uma vela aos sábados, para a proteção divina. Dentro de alguns meses, eu iria para o seminário, mas Padre Cabral tinha encontrado um meio termo. Dona Glória, se em 2 anos não se manifestar a vocação de Bentinho, quer dizer que Deus não lhe destinou a vida eclesiástica. Então sua promessa será perdoada. E então, eu e minha mãe ficamos aliviados. Um ano passará rápido, Bentinho. Capitu, enquanto isso, se aproximou muito de minha mãe, sendo chamada por ela de filha no dia da minha ida. Nós nos despedimos na sala da minha casa, antes de acender as velas. Prometo ser
Prometo me casar apenas com você e te amar para sempre. E selamos o compromisso com um beijo. E depois eu fui nos despedir de todos. Foram muitas lágrimas e o clima lá era de muita tristeza. Dentre tantos ali, um foi bastante importante, Ezequiel de Souza Escobar. Aos poucos, ele começou a confiar muito em mim, abrindo as portas de sua alma. Nos tornamos melhores amigos. José Dias tinha ido me visitar. Como a Capitu está? Está muito bem. Até dizem que ela precisa de um pretendente para tomar jeito. Eu ardia de ciúmes por dentro. Como ela estava feliz longe de mim? Pretendentes? Estou com saudades da minha mãe. Está bem. Próximo sábado irei levá-lo para visitá-la. Eu tinha me acostumado com a rotina do seminário. Eu visitava minha família aos sábados. Eu queria contar a Escobar que não queria ser padre. Você não pode. Isso é um segredo nosso. Capitu passou a frequentar a minha casa, cuidando de minha mãe doente. Prima Justina não gostava de Capitu, a achava interesseira, mas para mim, ela não gostava de ninguém mesmo. Minha mãe não estava muito bem, e mandou-me chamar, José Dias me buscou, sem muitas explicações. Mas assim que a minha mãe tinha ficado bem, fui até a igreja agradecer. Saindo da igreja, encontrei Sancha, amiga de Capitu, e voltando para casa, encontrei Escobar lá, que estava preocupado comigo. Minha mãe gostou muito dele. Depois se despediu e pegou um ônibus. Quem é ele? Respondi, me lembrei do que José Dias tinha me dito, sobre pretendentes. Quis perguntar se havia algum envolvimento entre eles, mas tinha medo da resposta, então fui pra casa. No dia seguinte... Nós prometemos casamento, Bentinho. Aí você quis olhar para o cara da janela. Então não vou mais na janela. Não é para tanto, Capitu. Então da próxima vez que desconfiar de mim, está tudo terminado. Afinal, ele já tem noiva. Fizemos as pazes. Então, Escobar, tenho que te confessar. Tem a menor vocação para ser padre. Eu também não, Bento. Queria ser comerciante. Segredo por segredo. Também quis contar sobre Capitu. Queria muito apresentar ele a ela. Certo tempo já havia passado e, como de costume, fui visitar minha família. Mas surgiu uma notícia, triste para alguns, mas para mim não. O filho do comerciante já havia morrido. Eu não tinha intimidade e não me abalei, mas usei o enterro dele como desculpa para faltar ao seminário. Mas minha mãe não quis deixar. Bentinho, tive uma ideia. E se fôssemos a Roma pedir a absolvição do Papa? Preciso pensar. Precisava de um tempo, na verdade, para consultar Capitu e Escobar. Não gostei da ideia da viagem do Vaticano. Não aprovo. Eu também não, Bento. É muito tempo. Pensando melhor, Bento, acho que tem outra solução. Sua mãe prometeu a Deus um padre, mas não especificou que tinha que ser você. De fato, tinha sido a melhor coisa que Escobar poderia ter me feito. Consultei minha mãe, que consultou o padre, que consultou o bispo, que aceitou. E ao final do ano, com 17 anos, eu estava fora do seminário. E a partir de agora, irei estudar leis. Com 22 anos, eu me formava em Direito. Meu amigo Escobar, negócio em café, e havia se casado com Sancha. E agora Capitu e eles eram amigos também. Estou tão orgulhosa do meu filho, doutor. Até parece com o seu pai. Bentinho, vamos fazer as malas? E nós fomos. Mas enquanto ele me ajudava, me disse algo bom. Bom demais. Bentinho, sua mãe é favorável ao casamento seu com Capitu. Principalmente agora, depois da morte de Dona Fortunata. Ela está mais organizada e responsável. Mamãe te consultou sobre o meu casamento? Positivamente. Além de ser uma boa esposa, também será uma boa nora. É verdade. Toda vez que ela me escrevia, falava sobre Capitu. Você sabe como ela se deu bem, viu? José continuou a falar, falando até outras coisas. Mas não prestei muita atenção. Só continuei ouvindo minha fala interior dizendo: tu será feliz, Bentinho. Depois de um tempo, em 1865, nos casamos, numa tarde de março, chuvosa aliás, estava todos lá, inclusive a maior felicidade de nossas vidas. Assinamos os papéis e éramos, enfim, marido e mulher. Eu e Capitu mantínhamos a mesma amizade de antigamente com nossos velhos amigos. Sempre ok, nem sempre, mas quase todos os domingos nos reunimos de tarde, até altas horas, e ficamos juntos, até não poder mais. Escobar e Sancha viveram felizes e tiveram até mesmo uma filhinha, imagina o nome, Capituzinha. Certo dia disse Escobar que estava mal, por não ter tido um filho ainda, que me retrucou. Homem, deixe disso. Deus trará quando for necessário. Mas uma criança é um complemento para a vida. Entenda, virá quando for necessário, Bentinho. O caso é que não vinha. Capitu pediu em suas orações. Eu até fiz o mesmo, mas ele não vinha. É sabido que ao longo do nosso casamento tinha ciúmes do que estava dentro da cabeça de Capitu. Nem fora, bem acima, mas ali dentro. Ela ficava voada, dormia quando eu comentava sobre astronomia. E até mesmo guardava todo o dinheiro que eu dava. Capitu me escondia coisas. E eu tinha ciúmes do mar. Marte. 10 minutos? Sim, só 10. Meus ciúmes eram intensos, tanto quanto as paranoias. Mas eram curtos e com o tempo os ciúmes passou. As esperanças nasceram e disso um fruto também. Nosso filho.
Estou grávida, Bentinho. Depois de 9 meses, nasceu um rapagão, robusto e lindo, como eu havia pedido. E ele era a nossa maior alegria e conquista. Olha, Zedinho, o Santiago sem beleza no sangue. Venha com o padrinho. Padrinho? Sim. Tem alguém além de mim para ser padrinho desse lindo bebê? Como José Dias se intitulou padrinho do meu filho, a única homenagem que restava que poderia fazer a Escobar e Sancha era a mesma que foram feitas a nós. Você é amado, Ezequiel. Ezequiel, de Ezequiel Escobar, meu melhor amigo. Ezequiel imita demais as pessoas. Na idade dele também era cheio de manias. Tá, mas ele imita a tia Justina, o José Dias, até o Escobar. Eu não gosto de imitações. Você gostava de mim quando era criança. Palhaço. Gostaria de te atentar, apenas que juramentos podem ser esquecidos naturalmente, sem que isso seja um grande pecado, uma vez que ninguém se lembra do que foi jurado. Meus ciúmes continuava. Era estranho Escobar estar em casa quando eu não estava, e Capitu gostava mesmo de se mostrar. Por que Escobar está vindo tanto aqui em casa? Deve estar preocupado com os embargos. Eu já havia notado certa desconfiança pela parte de Escobar, mas eu achava nossa amizade mais importante. Minha mãe, isso é estranha. Deve ser ciúmes, paranoia sua. De fato, após isso, a cada dia Capitu tornava-se mais amável. Ezequiel, filho do homem. Mude suas palavras, José. Me imita, Ezequiel. Não, é muito feio essa mania. Ezequiel imitava os outros muito bem, mas em especial Escobar. Eles eram até parecidos. Entretanto, Escobar mudou de casa para o Flamengo. Mesmo os grandes amigos não devem permanecer tão próximos, e certo dia fui os visitá-los. Vamos para a Europa, Bentinho. Ela tentava me seduzir, mas eu só virava apenas para Escobar. Eu não a culpo, afinal Bento Santiago é um verdadeiro pecado de mau caminho, por mais que seja tímido. O mar está agitado, Bentinho. Agitado demais. Está me desafiando, mas eu ainda vou nadar muito nele. Eu vou me afogar nesse mar. E não é que Escobar estava certo. No dia seguinte, enquanto eu analisava alguns processos, um escravo na casa de Escobar veio até mim. Escobar morreu. Morreu do quê? Afogado. Fiquei desolado, havia perdido meu melhor amigo. Capitu e Justina iriam amparar Sancha enquanto eu cuidava do enterro. Eu havia escrito algumas palavras para discutir no cemitério. Mostrei para José Dias, que a aprovou. Eu notei que os olhos de minha mulher fixaram-se no corpo de Escobar, como os de uma viúva, apenas sem os choros e lamentações. Ela olhava com olhos de ressaca. Mesmo abalado, internamente, precisei realizar meu discurso. No caminho de volta para casa, o rasguei raivoso. Em casa, Capitu estava serena e somente demonstrava tristeza pela amiga. Está com os olhos vermelhos? Chorei pensando em Sancha e Capituzinho. Pouco tempo depois, Sancha se mudou para o Paraná, onde tinha família. E uma época em que eu estava bem comigo mesmo, Capitu brincava com Ezequiel. Os olhos dele estão cada vez mais parecidos com o de Escobar. Eu concordei, mas não dei atenção à coincidência. Estão que nem os seus. Ela simplesmente sorriu com uma expressão que me encantou. Ezequiel era como um rascunho de Escobar, mas não só nos olhos. Era também no rosto, no corpo, na voz, até mesmo o jeito. Eu notava a semelhança e ficava cada vez mais irritado. As brigas com Capitu eram constantes. A presença do garoto era indesejada. Por causa disso, Ezequiel foi ao posto de um colégio, na qual só voltava para casa nos fins de semana. Para piorar a situação, o menino tinha um grande apego comigo. Queria sempre estar comigo o tempo todo. Quero me matar. Quis, mas não fiz. Visitei a minha mãe e a alegria dos que estavam ali me contagiou. Ao chegar em casa, no entanto, a vontade voltara. Então escrevi 2 cartas para Capitu. A primeira joguei fora. Era muito longa. A segunda foi escolhida, era mais direta, falava do Escobar e da necessidade do suicídio. Decidi beber veneno junto ao meu café. Quando chegou o café, despejou na xícara o veneno. Pensou que seria melhor esperar Capitu e seu filho saírem. Nisso surgiu o menino, abraçando suas pernas e gritou, papai, papai. Eu com a xícara na mão e como o garoto não parava de me beijar, tive o impulso de dar bebida ao menino. Cheguei a oferecê-la e colocá-la na boca dele, mas acabei desistindo e beijei a cabeça de Ezequiel, repetidamente. Não é meu filho, não é meu filho, não é meu filho. Não é meu filho, não é meu filho. Não é meu filho, não é meu filho. Filho, nos dê licença, por favor. Ela tinha me visto chorando. O que aconteceu? Ezequiel não é meu filho. Capitu fica indignada ao saber que eu desconfiava de uma relação dela com Escobar. Capitu se lamenta. Como ousas? Nem os defuntos escapam dos filmes seus. Quero me separar. Capitu e eu
Simultaneamente, olhamos para a foto de Escobar e nos olhamos em seguida. Para mim, foi uma confissão silenciosa dela, que pegou o filho e saiu. Eu desisti da morte. Aceitei então a proposta de separação de Capitu. Embarquei com Capitu e Ezequiel para a Suíça, onde deixei os dois vivendo sozinhos. José Dias, que não chegou a viajar para a Europa comigo, sempre ia a bordo para despedir-se, imaginando que não me veria mais, por estar próximo da morte. Antes dele, porém, morreu minha mãe. Pediu para que eu colocasse uma placa em seu túmulo apenas com a inscrição, uma santa. José Dias passou a morar comigo, mesmo tendo recebido alguma herança de minha mãe. Logo José Dias adoeceu. Eu morava na casa do Engenho Novo quando meu filho Ezequiel veio me visitar. Oi, pai. O rapaz era idêntico a Escobar e eu precisava controlar minhas emoções. Decidi fazer meu papel de pai, mesmo acreditando que eu não sou. Ezequiel, por sua vez, não suspeitava de nada. O Capitão morreu? Sim, ela foi enterrada na Suíça já faz um tempo. Ele quis me contar sobre sua vida com sua mãe, sobre o que fazia e como estava, jogando conversa fora, por bastante tempo, mas não conseguia ser afetuoso com ele. Certo tempo se passou, Ezequiel veio me procurar novamente. O senhor poderia patrocinar minha viagem para Jerusalém? Eu gosto de escavações e seria uma pesquisa científica, para trabalho, sabe? Eu tive mais um pensamento sombrio, imaginando que eu poderia estar pagando para que o rapaz pegasse lepra e morresse. Me senti mal pelo meu próprio pensamento. Paguei tal viagem, mas depois de uns anos, não foi a lepra, mas foi a febre tifoide que matou Ezequiel em Jerusalém, e eu estava só. Certamente tive algumas amigas que consolassem, mas era passageira. Vinham e logo chegavam as próximas. Nenhuma amante substituiu a primeira amada. Capitu, pois somente ela tinha olhos de ressaca, de cigana oblíqua dissimulada. Acredito ainda que Capitu me traiu. Aliás, já estava dentro dela, desde a infância, pela mesma dissimulação de sempre. Que ironia do destino, juntar o meu primeiro amor com meu melhor amigo para me enganar. Que a terra lhe seja leve.